Bem, estamos aqui em visita à Delegacia Regional de Ubatu, né, onde com brilhantismo e desenvolvendo o trabalho do Dr. Genou. E além disso, estamos divulgando um projeto que nós estamos implantando em Oroz, que intitulamos de Delegacia Itinerante. A Delegacia Itinerante tem o objetivo de quê? De aproximar a população dos serviços prestados pela delegacia. Nós, quando chegamos em Oroz há 8 meses, nós percebemos o quê? Que a população, notadamente daqueles distritos mais distantes, ela não tinha como ter acesso aos serviços prestados pela delegacia. Em virtude disso, nós devemos fazer o contrário. Nós vamos sair da sede a cada 15 dias e vamos visitar os distritos. Com essa visitação, nós vamos o quê? Prestar serviço de expedição de boiosa, recebimentos de denúncias e se aproximar da população. Além disso, proferir palestras, além de outros mais, fazendo um trabalho preventivo. Além disso, nós percebemos o quê? Que a população ela não tinha como ter acesso a outros serviços. Aí o que é que nós vamos fazer? Com a Delegacia Itinerante, nós vamos prestar outros serviços de outros órgãos. Por exemplo, expedir identidade, CPF, carteira de trabalho, orientação do Conselho Tutelar, orientação dos CRAS, Centro de Referência e Assistência Social. Então, nós estamos o quê? Fazendo serviço relativo à delegacia e, consequentemente, agregando outros serviços de interesse da população.